Qual que é a graça de acender fogueira? Fala pra mim. Queima folha, queima lixo, estragar minha roupa no varal com Comfort. Sinceramente, tô revoltada. Tô eu estendendo a minha roupa, botando a minha roupa no varal com Comfort delicioso de molho de um dia pro outro, uma pessoa, um ser humano, e acende uma fogueira. Francamente, hein? Fogueira pra quê? Virou índio?